são os cristãos. Depois os moros vão atrás de vocês. Francisco Fragoso é como se fosse o vice-presidente de Elvas. É evidente que isto não passa de uma brincadeira entre nós os dois, mas é uma forma carinhosa que nós gostávamos de ir passando a pouco e pouco, porque, como sabem, o contexto da Eurocidade é isso mesmo. Ou seja, é provocar um contexto próprio de amizade entre estas duas cidades e que elas caminhem em conjunto como se de uma única cidade se tratasse. Cumprimentar também o Sr. Presidente da Assembleia Municipal, o Sr. Vice-Presidente, os seus vereadores, também todos aqueles que fizeram possível este Festival Medieval. Desde logo o setor de museus e património. Este ano fez 3 anos. Quisemos juntar o espetáculo comemorativo com o Festival Medieval. Ou seja, fazê-lo maior e ter um momento muito especial também para essa comemoração. Daí que é logo à noite, é neste recinto, às 9:30, e para o qual eu convido todos a participar. Bom, para terminar, gostava de vos dizer o seguinte. Estamos a fazer praticamente um ano em que os elvenses foram surpreendidos por algumas mudanças dentro da Câmara Municipal. Pela participação de figurantes em momentos de teatralização nos 4 dias do festival, à Sandra Monteiro Santos, ao Restaurante El Cristo, à Associação Planeta Alquimia, à Academia de Educação e Arte de Vila Viçosa e estabelecimentos comerciais na área do festival pela vossa inestimável colaboração. Para terminar,
dado que estamos no ato de abertura deste festival. Gostava de convidar o meu colega de Badajoz e nosso vice-presidente a dar-nos umas palavrinhas e a ser ele, assim, de alguma forma simbólica, a dizer que está aberto o festival. Fora. Boa tarde. Em primeiro lugar, desculpar, porque eu falo português muito mal. A esposa poder acompanhar em um dia muito importante para vós, como é a inauguração do Festival Medieval. Um festival medieval muito importante já em Espanha e também aqui em Portugal. Parabéns por toda a organização. Eu me sinto orgulhoso como vice-presidente da Câmara Simbólico, da Câmara Municipal de Elvas, de poder participar nesta inauguração. E quero aproveitar também para convidar a todos os meus vecinos da irmã cidade de Badajoz e do entorno a venir e disfrutar juntos desta magnífica festa. Larga vida ao Festival Medieval e parabéns de novo por a organização. Enhorabuena e que todos. Muito obrigado. Thank you.